E aí, outros versos que engade o poeta, os deuses portugueses estão surdos. Ou, outro verso, os deuses portugueses estão mudos. E eu dicíalle que os deuses en galegos, en boa parte, eu diría os deuses ibéricos, e tamén están cegos, surdos e mudos. E vela aí a forza da poesía para seguir nesa teima de despertar a conciencia, de crear un territorio de liberdade, de construir a liberdade a través da palabra, a visión e o horizonte dun tempo mellor. Eu creo que a poesía cumpre tamén, entre outras moitas funcións, cumpre tamén esa función de purificación de reconciliación, en definitiva, coa verdade. Por tanto, parabéns a Amadeu Batista. Eu creo que este libro, e Amadeu, estou moi convencido, vai marcar no que é o teu universo de lectores galegos, vai marcar un momento que vai crear unha incisión e unha pegada de moita forza, e é un placer seguir establecendo esta relación fraternal entre a nosa bella nación galega e Portugal, a través da lingua, a través desa sustancia do galego e do portugués, que son a mesma lingua, nas variacións mínimas. Iso a nós, como galegos, pois tamén nos enche de orgullo literario e de orgullo cultural. Eu creo que ten a palabra, xa sen máis, Amadeu Batista. Moitas gracias. Boa tarde. Antes de máis, quero agradecer a Conselhoria e agradecer as palavras tão calorosas de Ana Garrido e de Fernão Velho. Já conheço o Fernão Velho há muitos anos, há alguns anos, mas o Alfredo e a Tati, que acabaram de chegar quando foram invocados, já os conheço, já presumo, desde 85 do século passado, portanto somos velhíssimos amigos. E de facto é natural que um poeta do Porto, ou pelo menos do norte de Portugal, ou os poetas do norte de Portugal, se aproximem das suas raízes, porque as nossas raízes são galaico-portuguesas, sem dúvida nenhuma. E essencialmente porque a língua galaico-portuguesa é, sobretudo, uma língua literária. E, portanto, nós vamos cultivando, através de velhíssimos poetas, como Martim Kodax, por exemplo, que também cantou As Ondas de Vigo. Portanto, os nossos referenciais em termos de poesia da Idade Média só podem ser o galaico-português e os poetas dessa altura. E exatamente por isso faz todo o sentido que os poetas do norte de Portugal tentem esta aproximação que se faz inclusivamente pelo coração. Porque nós vimos cá e somos recebidos magnificamente. E no outro lado também recebemos os nossos amigos galegos de braços abertos com o penhor da amizade, que é aquilo que conta mais do que a poesia, acho eu, mais do que a literatura, mais inclusivamente do que os nossos problemas do cotidiano. O que conta no nosso coração são os amigos que temos. E na pessoa do Alfredo e da Tati, que já conheço há longuíssimos anos, para não falar aqui do Fernão Velho, para não falar, por exemplo, do Pedro Casteleiro, aquilo que nos tem unido é muito mais a amizade do que outra coisa qualquer, embora a pretexto da literatura e da poesia. Não sei se agora querem fazer algumas perguntas, só lembrava uma coisa, é que não são exatamente só os deuses portugueses que estão loucos.
pelos vistos, varre o mundo, a Europa, varre a Europa, uma onda de loucura absolutamente brutal. E se calhar até pelo mundo, que nunca tínhamos visto em tempos tão recentes. E é absolutamente assustador que o fascismo esteja empenhado em destruir as nossas vidas, e nós temos que lutar contra isso, com todas as nossas forças e invocando os nossos deuses possíveis. Neste caso, como eu sou poeta português, invoquei os poetas, os deuses portugueses, já que estou aqui em Ourense, invoco os deuses galaico-portugueses ou os deuses galegos e portugueses. Não sei se querem fazer perguntas, se leio primeiro um poema, o que querem fazer? Querem fazer perguntas? Ler um poema. Murmuração de Leon Trotsky no seu leito de morte. Natália Serova, olha-me, peço-te que me olhes fixamente. De mim não escutarás um único gemido, mas dir-te-ei que a última flor do terrífico é a beleza. Como te disse há muito, como repetidas vezes te disse, e agora repito neste meu último fogo. O terrífico é a beleza. Tal como tudo é neve em nós, de vitória em vitória ou derrota em derrota, ou um verso aterrador de Pushkin ou Maiskovski. Não vês a revolução permanente neste trapo vermelho enrolado à volta da minha cabeça, enquanto ponho os olhos num infinito não muito distante? O que te parece este exílio? Estes dias luminosos de tequila e mescal, estes encontros com filha, de que tudo fala como se pintasse, enquanto tu cozinhas e eu escrevo sem parar, como se não haja em nós senão comoção. Nesta cama, onde já só aguardo a morte, porque é de morte que estou ferido, não te parece que tudo em mim potencia a neve e o gelo em contraponto à dor, esse axioma de múltiplos perfolados que a dialética acabará por resolver, tal como resolverá a luta de classes? Não te parece que desde que o mundo é mundo, o mundo é só mudança, e que para a revolução revertem todos os sacrifícios e todos os sonhos? Não me viste a conduzir os exércitos entre Kazan e Ucrânia, e como, de acordo com Lenin, o encadeamento das batalhas faz todo sentido? Deixa que olhe o teto desta casa estranha e que vejo o que vejo. Com certeza é mágoa o que diviso, mas ainda assim deixa que veja um exército alucinado, mas sempre em marcha, um exército em busca do futuro, mesmo que não haja futuro, ou não haja soldados quando a guerra terminar. Deixa que sinta este arrepio a percorrer-me o corpo como uma ventania poderosa que barrasse este teto e nunca mais parasse e fizesse de mim um homem retemperado e livre. Inquieta-te ou não o esgar que me modela ao rosto, agora que a morte penetrou o meu crânio, e nada mais poderei fazer do que sentir estas dores intratáveis e a ligadura a encher-se de sangue enquanto tu, Natália Serova, pões os olhos em mim e ouves comigo o riso longínquo de Stalin a celebrar não a morte de um inimigo de classe, mas a classe de um inimigo. Eu mesmo neste leito, sem temor, sem pavor pelo fim, apaziguado pela benignidade revolucionária de quem está a morrer. Digo que é preciso acalmar as coisas, cada clarão, cada gesto suspeito, e que não devemos confiar se alguém se apresentar na nossa casa como sendo um amigo belga que não é belga, mas alguém insidioso que quer ter uma história para contar, uma história tremenda, a história do meu assassinato, e quer frequentar a nossa intimidade para nos matar, porque no Kremlin governa Stalin e com ele está a neve implacável que se entrega ou nos persegue, e é um curso sangrento entre sátrapas e sequazes, um curso de brancura que nos quer iluminar. Creio na fuga, no exílio permanente. Talvez a revolução seja isto, ter um inimigo de costas e nunca lhe ver os olhos, e ter de dormir com a eficácia de um fugitivo, juntando as botas a um canto e os filhos, e toda a parafernália de pensamentos que aliviem ainda por instantes o medo e o paroxismo de ser acossado por uma mão invisível e omnipotente, uma mão mais poderosa que a mão do acaso ou a mão de Deus.
Abro a cigarreira e é neve que encontro. A caneta que uso é com neve que a encho. E quando escrevo é neve que alastro no papel, neve a expandir-se sobre a terra, enquanto a minha boca é neve que cospe. A neve da proscrição, a neve da Sibéria, da Turquia e da França, neve infinita, como a única amargura de quem não pode permanecer em qualquer lugar que esteja, e em cada sombra apreendo uma ameaça, em cada ruído, em cada estalido das juntas de madeira da cama em que dorme. O que digo é que uma sombra pode soterrar um homem. Uma sombra entre as sombras pode envenenar a alma de um homem. E que as sombras são como neve. Estendem-se à frente dos olhos, é como se a luz favorecesse a ameaça e fosse a revolução a própria ameaça, e nada mais houvesse que essa ameaça a perseguir-nos em cada instante e em todos os lugares, de Trotskan, a cidade do México, de todos os lugares em que estive, até de todos os papéis em que escrevi, do mais simples panfleto até à sentença de morte de um desertor ou de um burguês contra-revolucionário. Creio na fuga, digo. Não há, senão na fuga, tensão que favorece o improviso. E a vida é isso mesmo, um improviso perpétuo para sobreviver. Junta-se um fio ao outro e ao outro, até que fica pronta a bagagem que essa corda há de prender. Nessa mala depomos tudo o que é nosso. Os livros que escrevemos, as mulheres que amamos, as sombras que a nossa intimidade reconheceu, e a corda do improviso ata a esse passo decisivo. A fuga que é preciso empreender, porque as sombras, tal como a neve, podem adquirir qualquer forma por quem é ameaçado. A forma de um punhal, de uma pistola, de um copo de veneno, de uma picareta de alpinista de pontas acossadas, pronta a ser desferida sobre a nossa cabeça. Digo que o exílio é que uma neve sempre e sempre a adensar-se em nós. Por mais que o fogo abrase ou nos incendeie em a casa, ou no ímpeto da fuga, passemos de um país ao outro, e no novo país em que aportemos, tudo seja mais cálido, mais confiável, mais acolhedor. Ah, mas o certo é que pomos um pedaço de neve no samovar, preparamos o chá e a água fervente, o infusor de prata, e é sempre neve que bebemos. A neve perpétua de nos queremos aquecer por dentro, a conhecer o frio permanente de quem é coçado e estará de si, e atrás de si presente a perseguição implacável. E os nevões sucederam-se. Nevava em alma ata, nevava nos contrafortes dos montes Tien Shan, nevava em Principio, a ilha predileta do meu coração, onde ficou perdido o melhor cão que já tive. Nevava na Noruega, assim como nevou em todas as casas do precário exílio que me foi permitido, até mesmo aqui em Coyacan, sobre a minha mesa de trabalho, nestes lençóis, sobre a coleção de cactos que iniciei para aquietear a fadiga da perseguição, da angústia, do desgosto. Ah, Natália Sedova, está a nevar nesta cama, e eu sei que é o sangue que neva da minha cabeça, que alaga as almofadas, inunda o soalho e as tuas mãos, e que Ramon Mercader, amando de Stalina, conseguiu o que queria, dar-me o golpe que a todos recompensa por esta neve infalível que sempre me acompanhou e me há de levar ao sepulcro e ao tempo futuro. Obrigado.